Você está curtindo o sucesso principal. Atenção, pessoal! Dia 23, agora de outubro, grande bolão de vaquejada aqui no Parque Nossa Amiga Mirto. Todo mundo está convidado aqui, ó. Parque Nossa Amiga Mirto fez agora a inauguração dia 23. R$5.000 em prêmios, R$200 apenas a senha. Só são 100 senhas só, viu, pessoal? Desde já, nossa amiga Mirto agradece a todos. Décima-oitava cavalgada dos criadores, organizada aí por Dr. Raimundo Ailton da Abelha, família.